Digamos que não irei fazer mais nada em termos de configuração dos soft synths. Então posso converter todo esse MIDI que está sendo processado em tempo real em trilhas de áudio digital, de forma a economizar recursos do meu sofrido laptop. Posso fazer isso de forma temporária, congelando os soft synths, ou de forma definitiva, vamos dizer assim, criando o resultado da reprodução dos soft synths em uma trilha de áudio ou várias trilhas de áudio. Congelar um soft synth é muito simples, basta clicar neste botão. Veja, aparece um clipe aqui na trilha synth. Vamos ouvir. Agora vamos descongelar. Para isso, clicamos de novo no mesmo botão, Unfreeze. Tudo volta ao que era antes.